inscrições abertas na F12, hein? Então coloca 6zinho no luva aí, que hoje eu tô com sorte. Receba! A Durinha salva pro estilo! A bola resvala em Vitor Sarro! Enquanto isso, Vitube faz uma pezinha! E Denis DJ, assunto churrasquinho! Princípio de confusão! O juiz amarelou! Pode isso, lei de vocês! Pode sim, Ney! Inclusive, tava contando por isso. Eu sei que... A gravidade é implacável! Reta final alucinante! Eita, minha tropa, eu sei que vocês estavam brincando aí, tá, né? Mas o vídeo tá acabando e o Luva ainda tem que falar uma coisa. F12.bet, a melhor do mundo. Sim! Eu sei que dá.